Neste momento de isolamento social, que as pessoas realizam a maior parte das compras pela internet, é preciso que o consumidor fique atento para que não seja vítima de nenhuma fraude. Apesar das vantagens do comércio eletrônico neste período de pandemia, existem alguns sites que não são confiáveis. Quem dá algumas dicas é Ismael Braz, assessor jurídico do DECOM. Em decorrência da pandemia do Covid-19, é perceptível o aumento de disponibilização de venda de produtos ou serviços através da internet. Para vocês terem ideia, desde o início do isolamento social, o DECOM já registrou 170 reclamações de consumidores que tiveram problemas em decorrência dessa transação. E é por isso que a gente orienta os consumidores a tomarem alguns cuidados antes mesmo de adquirir o produto ou serviço, né? A verificar se essa empresa ela possui um CNPJ ativo, se ela possui um endereço físico, se existem reclamações contra essa empresa nas plataformas digitais ou até mesmo nos órgãos de defesa do consumidor, qual é a postura dessa empresa diante de uma reclamação formalizada por um consumidor, se ela tende a resolver ou se ela não resolve a problematização. Então, são alguns cuidados que esses consumidores podem ter antes mesmo de adquirir produto ou serviço através da internet. O DECOM está disponibilizando, né, que essas reclamações elas possam ser registradas também pela internet, seja através do WhatsApp do DECOM, que está disponível no nosso site, ou através da plataforma consumidor.gov.br, ou através do e-mail decomce@mpce.mp.br, né? Os consumidores tiverem problema, podem estar nos procurando, que nós iremos atender prontamente. Kézia Loyola para o Minuto Assembleia.